Isso mesmo, DJ. Mandar esta patata. A casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouvem vários instrumentos de cordas e metais. Boémios querendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, o balada, lugar na fama, com as portas abertas durante a noite e entra quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu explorasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava de minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim na sua longa e mólida espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada. Isso na verdade não me adiantou nada, ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem pouco naquele lugar. A tua vida, muito mais errante, agora continua. Nós foi a esposa, a mulher de rua, na mais nova dama do som de cristal. Bonito. Sincero. Lugar na fama, com as portas abertas durante a noite e entra quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu explorasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava de minha mulher. Ela se cansou sozinha, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada. Isso na verdade não me adiantou nada, ser mulher direita conforme ela era. Abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem pouco naquele lugar. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Não foi a esposa em mulher de rua, na mais nova dama do som de cristal. Obrigado.